Boa tarde a todas e todos que nos acompanham aqui no programa Reconexão Periferias, uma iniciativa da Fundação Perseu Abramo, que conta hoje com mais de 800 organizações em sua rede. O projeto se desenvolve com três eixos temáticos principais, que são trabalho, cultura e violência. Esta série de entrevistas é quinzenal e ela acontece sempre às terças-feiras, às 17 horas. Trata de temas relacionados à edição mensal de nossa revista, Reconexão Periferias, que em junho falará sobre a defesa do meio ambiente. E hoje, para falar sobre o seu trabalho, nós recebemos aqui no programa Arisana Patachó, que é artista plástica. Boa noite, Arisana. Tudo bem com você? Tudo bem? Bom estar aqui com vocês, receber esse convite, né? E bater esse papo que vou ficar livre aqui para as perguntas e para a gente dialogar o quanto a gente puder. Então, eu queria que você começasse contando para a gente onde você nasceu, de onde você vem, contar um pouco a história da sua etnia, talvez seja interessante, porque eu imagino que a história da sua etnia tenha muito a ver com a sua arte. Então, eu queria que você falasse um pouco de você para a gente. Então, eu nasci em uma roça que meu pai tinha aqui na região de entre Prado, Porto Seguro. E meu pai casou com minha mãe. Meu pai não é indígena, casou com minha mãe, e que morava na aldeia indígena Barra Velha, que fica no território do Monte Pascoal, né, o primeiro sinal de terra aí avistado, segundo a historiografia brasileira, por Pedro Álvares Cabral. Então, é território, todo esse lugar é território do povo Pataxó. E então eu cresci nesses ambientes mais rurais, que era onde meu pai e meus pais, né, sempre viveram. Então, com eles ali, de alguma forma, aprendi a lidar um pouco com essa questão dessa vida mais rural, né? Dessa vida também um pouco mais ligada a ajudar a minha mãe nos preparos do plantio da roça, de ajudar também a acompanhar ela nas pescarias, que sempre foi uma mulher que gostou muito de pescar. Então, por isso que minhas referências na arte, ela também vem desse convívio meu, né, com a minha família e com o meu povo. E meu pai, ele era músico, também era escultor, gostava de desenhar, fazer poesias, então acho que isso influenciou muito. E era tocador de sanfona, então ele era um multiartista que conheceu minha mãe nesses momentos em que ele foi tocar sanfona em uma das festas na comunidade. E minha mãe também sempre foi essa mulher curiosa, e que com outras convivências também aprendeu a costurar, aprendeu a pintar pano de prata, e daí veio meus primeiros contatos assim com as tintas, né? Foi nesse diálogo com minha mãe, nessa convivência com ela desde criança. Então, antes eu pintava, né, nesse meu universo infantil, lidava mais com lápis de cor, com hidrocor, coisas que é mais acessível às crianças, né? Com barro, né? Por conta, a gente morava no próximo a rio, então tinha o local da gente coletar barro para fazer panelinha, para brincar e tudo mais. E minha mãe me inseriu nessa experimentação das tintas, né? Fazendo pano de prato para poder a gente vender na comunidade. Ela vendia os panos de prato e trocava por colares e outros artesanatos, e vendia nas praias aqui de Alcobaça, Prado, e em feiras, e outras feiras de artesanato também. Então, esse universo artístico acho que vem desse seio familiar, né? Dos meus pais também. E é isso. Entendi. E você, desde criança, você conviveu com o povo Pataxó, com o povo da sua comunidade? Minha convivência com o povo era mais porque minha mãe sempre ia para a comunidade nas festas, né, que tinha na comunidade. Nas férias a gente sempre ia também visitar nossos avós, passava, né, período de férias, nossos avós moravam lá, e minha avó especificamente, meus tios todos.
Então, tinha, minha mãe sempre teve um elo muito forte com os parentes dela, com os irmãos, né? Tinha muitos irmãos, tem, né? Muitos irmãos ainda. Então, ou eles sempre vinham para cá, junto com ela, ou sempre a gente estava lá também. E, então, minha mãe sempre acolhia também os irmãos para estudarem também, porque morava mais próximo à cidade, embora fosse na roça. Então, era esse acolhimento, lá e cá. Então, mas a minha vivência dentro da aldeia da minha mãe era mais por conta dos tios e da avó que morava lá, né? Então, a gente ia nesses períodos de férias, né? De janeiro, de julho, e nas festas que tinha na comunidade também. Em outros períodos, quando minha mãe também ia, a gente ia também. Não só lá, mas nas outras aldeias Pataxó também, porque o povo Pataxó habita em várias aldeias. Então, meus pais também sempre visitaram, iam também. Tinha uma amizade muito grande com os Pataxó, mesmo nas outras aldeias também. Entendi. Você é uma mulher jovem, e eu vi que você é formada também, né, em artes plásticas. Quando Isso, foi que você... eu fiz a graduação em artes plásticas entre 2005 e 2009, na Universidade Federal da Bahia. Então, eu resolvi ingressar no curso porque eu tinha esse desejo de aprimoramento técnico, né? Tinha uma vontade de poder me dedicar mais e aprender muito mais esse universo das artes plásticas, né? E foi muito rico para mim, porque era algo que eu gostava muito. Então, eu pude conhecer técnicas novas que eu não conhecia, né? Experimentar tintas que eu não conhecia ainda. Por exemplo, antes de eu entrar na universidade, eu conhecia a tinta acrílica, mas lá tive acesso a outras técnicas, né? A gravura, a xilogravura, gravura em metal, fotografia, vídeo, cerâmica, e tantas outras, escultura. E outras técnicas que eu não dou, quer dizer, técnicas que eu ainda também não tinha acesso. Então, para mim, foi super rico essa entrada na universidade e poder cursar os 5 anos em artes plásticas. Você pinta ou você faz outras formas também de arte? Então, como eu tive essa experiência de várias técnicas, o curso na Escola de Belas Artes na UFBA, ele é bem aberto a várias técnicas, ele não restringe. E não tem formação específica, tipo em pintura ou gravura, então você tem uma experiência de passar por várias técnicas. Por conta dessa experiência, eu transito entre o desenho, entre a pintura, entre a fotografia, o vídeo, então, assim, eu acabo um pouco dominando todas essas técnicas, né? Aquarela, lápis, carvão, circulo por tudo, né? Instalação, vai depender muito do que eu quero e do que a obra necessita para conversar com o público, né? Entendi. E quando as pessoas que se interessam assim pelo seu trabalho, como é que elas podem conhecer as suas obras? Você tem um canal? Você expõe em Eu tenho alguma um galeria? blog que está desatualizado, mas coloco alguns trabalhos, algumas atividades que eu fiz. Tem um Instagram que também está desatualizado, mas e tem algumas entrevistas também online que está disponível, algumas só em áudio, outras em vídeos, algumas lives que nessa pandemia acabou a gente intensificando muito esse trabalho online, e acabei gravando e fazendo várias entrevistas e live, então tem muito material já falando sobre minha vida, sobre meus estudos, como eu acessei a universidade, por que que eu ingressei no mundo da arte, então tem um universo de entrevistas já gravadas aí que dá para conhecer bastante assim o meu trabalho. Ah, que legal. E você comentou comigo outro dia que você está também na área de educação, né? Você ensina arte para crianças? Isso, eu sou professora aqui na escola indígena, no Colégio Estadual Indígena de Coro Vermelho, aqui na comunidade, que é um território Pataxó, que fica em área urbana, aqui da cidade de Santa Cruz Cabrália. Então, a gente tem uma escola que tem mais de 400 alunos no ensino médio, e onde eu atuo, né, como professora de arte e professora de Pachorã. Então, é um trabalho que eu venho desenvolvendo aí desde
2014, mas eu já lecionava antes mesmo de entrar na universidade, né? Em 2002 eu comecei a já dar aula, não especificamente de arte, mas como professora de alfabetização. E agora, a partir de 2014, eu adentrei mais nesse campo mais de ensino de arte e da língua Pachorã. Entendi. E as suas obras, elas são focadas no universo indígena ou você aborda outros temas também? Então, ela é focada na minha vivência. E como minha vivência está muito ligada com minha família, com os meus pais e com a comunidade, então acaba caminhando para esse lado, né? Tendo mais essa temática mesmo. Ah, Mas não entendi. que eu faça ou deva fazer só isso, né? Mas é por conta da própria convivência. Entendi. Bom, Arisana, eu agradeço muito por você ter aceitado o nosso convite de participar aqui no nosso programa. E a gente vai divulgar aqui o seu Instagram e o seu blog para as pessoas que se interessaram por sua história poderem conhecer um pouco da sua arte. E agradeço também a quem nos acompanhou aqui nessa entrevista. E eu gostaria de pedir para você, então, falar coisas que você considere importantes a respeito da sua arte, da sua vivência, que ainda não foram ditas, e a se despedir dos nossos espectadores. Agradeço muito por você ter participado com a gente. Obrigada. Então, uma coisa que eu acredito que tem sido importante nesse universo da arte é que a gente tem conseguido chegar a um público que antes talvez era mais difícil, um público restrito, né? A gente sabe que esse universo artístico, ele é esse que está no circuito, ele é bem elitista, então o público também que acessa esses lugares é um outro público que às vezes não está nesse movimento, né, de luta. E então a gente acaba acessando esse outro grupo, né? Então a gente acaba tendo um pouco de lugar de fala, né? Vamos dizer assim, nesses espaços. E por ter esse lugar de fala, a gente também acaba acessando a comunidade em geral, como é o caso que tem acontecido com os meus trabalhos e de alguns outros artistas e escritores indígenas, né? Que têm acessado às salas de aula, né, através do material didático. Então, os livros didáticos atualmente têm vindo de sido reconfigurado, né, de outra forma agora, de maneira que tenha obras de artistas indígenas, obras literárias de escritores indígenas. Isso tem fomentado para que os professores se detenham, né, e tenham mais essa atenção relacionada a essa temática dentro da sala de aula. Então, acho que isso é super importante e é o que acredito que tem nos dado um retorno enquanto sobre o nosso trabalho, né? Eu acho que é super importante isso. Então, agradeço a todos que estiveram neste momento. Eu agradeço a toda a equipe da revista, como é o nome da revista? Reconexão Periferias. Conexões Periferia, pelo trabalho que vem desenvolvendo e pelo convite e pela oportunidade de estar aqui nesta conversa, nesse diálogo. Um Muito abraço. obrigada, Arissana, pela sua participação. Obrigada a todos. E nós voltamos daqui a 15 dias, na terça-feira.